Não, nós temos um comunicado público, né, que as duas instituições estão negociando, a Caixa e o Banco do Brasil. A gente já fez um estudo todo do modelo de negócio, que se mostrou extremamente favorável para as duas instituições, né, tanto para a Caixa quanto para o Banco do Brasil. E o nosso interesse, nós temos a Cobra tem uma rede toda de sustentação, de manutenção, instalada em todo o país. Né? E além disso, ela tem uma equipe de desenvolvedores muito forte. Então, o nosso interesse, a Caixa é o único banco, e vou dizer o único, se você for olhar, todos têm, que não tem nenhuma empresa que está, vamos dizer assim, no seu corpo, ajudando a sustentar os seus negócios. Nós somos a única empresa. Nós tivemos no passado a Datamec, que foi privatizada, que hoje presta serviço para a Caixa, mas é tudo através de contratos ou através de processos de licitação que ela vence. Então, nós somos o único banco que não temos nenhuma empresa dando sustentação e tratando, vamos dizer assim, de forma ágil, alguns negócios que nós, muitas vezes, ficamos um ano, vamos dizer assim, para fechar um contrato por conta de paralisações, disputas entre as empresas. Então, todo esse conhecimento, esse foco já que ela tem na indústria financeira, isso vem se somar no processo da Caixa. Não é eliminar, eu acho que é ter uma eficiência operacional maior, né? Aproveitar uma empresa que tem um conhecimento da indústria bancária muito forte. É isso. Então a gente está finalizando esses estudos. A gente já fez a publicação, como eu disse, né? Dizendo que estava em tratativas, nós estamos fechando o plano de negócio. Até porque nós negociamos, que preço nós negociamos mesmo, né? A gente não é qualquer preço que coloca na mesa que não fica esse, pode ter certeza. Quando isso deve acontecer, Laís? A gente tem aí marcado agora para julho um fechamento desse plano de negócios, e aí depende muito dos trâmites todos burocráticos das duas instituições.